Descritos, Bruna Marquezine e Rapier vivem a Faíra há meses. O amor está no ar para Bruna Marquezine. A atriz vive um affair com o rapper L7 Noon. Segundo fontes desta coluna de Splash, o romance não é novo, mas tem ficado cada vez mais sério. Os dois trocaram beijos pela primeira vez há mais de um ano, e têm se falado com mais frequência. Bruna e L7 Noon mantêm a relação bastante discreta. No entanto, em março deste ano, um comentário deixado pela atriz em um vídeo do cantor chamou a atenção dos fãs, que já começaram a se par. Ela escreveu: "E esse frio que está fazendo em São Paulo, hein?" Nos comentários, os fãs se empolgaram com a possibilidade de um romance entre os artistas. "Meu casal", disse um. "Namorem, por favor", pediu outro. Ainda segundo fontes, Bruna estaria encantada por L7 Noon, e se surpreendeu pelo estilo de vida saudável que o rapper leva. O cantor não bebe e não fuma e costuma ser bastante família. Procurada por esta coluna de Splash para comentar o assunto, Bruna Marquezine, por meio de sua assessoria, disse não falar sobre nada que envolva a vida pessoal. L7 Noon também foi procurado inicialmente e não comentou o assunto. Após a publicação, a assessoria do rapper negou a informação e ele fez um story em que escreveu: "Daqui a pouco estarei casado e com filhos e só eu não vou saber."